amigos, fazendo esse vídeo agora para me mostrar aqui um pouquinho para vocês o nosso vídeo anterior que eu estou mostrando aqui de Boa Vista. E agora eu vou mostrar aqui para vocês da nossa cidade. Aqui na frente, aqui é a rodoviária. Eu mostrei aí em cima no vídeo, no drone. Aqui é a rodoviária internacional de Boa Vista. Ali é o Hospital da Criança. E aqui na frente é a rotatória do Trevo. Certo, gente? Rotatória do Trevo, mostrando aí pra vocês. E aqui é a rotatória aqui que liga aqui a Tríplice Fronteira, né? Que é Brasil, Venezuela e a Guiana Inglesa. Aqui que tá aparecendo aqui no vídeo pra vocês. É, aqui é a rotatória do posto Trevo. Mostrando aí pra vocês um pouco. Essa avenida que eu vou varar aqui na frente, essa avenida aqui na frente é a Avenida das Guianas, né? O voo do drone vocês viram aqui. É, vocês dão pra perceber aqui essa avenida aqui. Pro lado esquerdo a gente vai pra Guiana Inglesa. E pro lado direito a gente vai na rotatória. Como se estivesse indo para a direita, continua a direita, vai para Venezuela, e para a esquerda a gente vai para Manaus. Beleza? Ó, Maria.
Lobato. Aqui já é a BR-174 que liga Boa Vista, Manaus, Manaus, Boa Vista, que liga até a 319. Então olha só, aqui é a BR-1. Roraima, sentido Manaus, mostrando um pouquinho para vocês de Boa Vista. Então é isso, eu quero mostrar um pouquinho para que vocês conheçam. Então é isso, meus amigos, nós estamos ficando por aqui, vamos deixando aqui vocês aí acompanhando nossos vídeos, beleza? Peço a vocês aí que se inscrevam no canal, compartilhe com seus amigos, deixa aquele like, deixa aquele comentário pra gente. Isso aí foi um pouquinho de Boa Vista. Boa Vista é bastante grande, mas eu fiz um pequeno vídeo aí só para mostrar para vocês um pouquinho aí da nossa cidade, beleza? Então é isso, tamo junto, vamos lá, se inscreva no canal, Dani Lemos de viagem, para onde o destino nos levar.